campeão. Só não falou nada, só eu não consigo, cara. Teu rebolado que me faz enlouquecer. Falando por sério. Sempre quando bate a saudade. Só tô no fim do expediente, cara. Você, então. Finalzinho, não posso. Se eu, que tá aqui, se eu sair agora, acabou, você é demitido. Sem sentimento.